Vem, não ia quer fazer algo com bolas, mas como está um pouco reduzido, a gente deixa a bola para depois. Uma próxima oportunidade. Então aqui está o grupo, olha, dos irmãos, dos obreiros auxiliares. E para vocês uma tarefa bem difícil, tá? Vocês são um grupo de guerra. Então vocês vêm aí. Então vai ser.